Rapaziada, o negócio pegou fogo ao olho, patinado, cara, patinado. Pegou porque pegou sem querer, Você tá pai. falando que eu não bato o quê? Opa! Não bate. Aí, galera, tô muito feliz, lutei com esse campeão aqui, essa fera aqui, foi uma honra, primeira vez minha. A mão do cara é pesada demais, o Whindersson não aguentou bem. Parabéns, Não, irmão. deixa eu falar, esse cara me Perturbei? perturbou muito, velho. Fizemos um show, né, cara? Aí, posso Caramba, falar? Maior evento que já teve na história do Brasil. verdade. Inúmero de visualização, internet, Instagram, tudo, sua internet bombou, seus patrocínios, parabéns, os meus também, parabéns. Fico feliz e fico feliz de ter sido semi-nocauteado pelo campeão. Não, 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 não